deste dia, onde depois, no fim, estariam evidentemente cansados. Então, três ideias muito simples, mas que entretanto também nos ajudem a tomar consciência da celebração e ao fim e ao cabo deste tempo litúrgico que nos é dado viver. Primeira ideia. Ainda se lembra que começava esta liturgia da palavra, concretamente a primeira leitura que Sua Excelência, o Senhor General Comandante Nacional da Madeira, nos lia, era assim: eis o que diz o Senhor, ai da cidade rebelde e impura, ai da cidade opressora. E continuava com uma série de ais, uma série de lamentos sobre muita maldade que havia nessa cidade. Evidentemente que aqui a cidade está tomada como revelação do mundo dos homens, que é uma espécie de metáfora por um tempo e uma história que nos é dado a construir, que muitas vezes é de opressão, é de injustiça, é de realidade feia no relacionamento uns com os outros. Mas, entretanto, esta mesma leitura terminava dizendo: mas vai chegar um tempo novo. Em Jerusalém, Jerusalém era a mentalidade dos judeus, simbolizava como um ponto de convergência de todas as nações do mundo, uma espécie de unidade da diversidade das nações e das situações. Em Jerusalém haverá paz, uma paz. É uma maneira muito típica dos judeus de mostrar uma ideia e havemos de chegar ao tempo novo. Que se o passado nem sempre é respeitador daquilo que nós hoje chamaríamos os direitos humanos, são as aspirações mais profundas da alma humana, o futuro há de ser diferente. Ora, esta atitude de confiança no futuro, que há de ser melhor do que o passado, nós chamamos de esperança. E este tempo de Advento é tempo de esperança. Infelizmente, ainda não vemos confirmada, atuada, esta realidade nova no tempo futuro. Mas vamos experimentando o tempo. E é a nossa obrigação, os que acreditamos em Jesus Cristo, e portanto acreditamos na nova história, pôr as condições para que este tempo seja diferente. Ora, este tempo é diferente no progresso humano, no progresso material, sem dúvida, mas talvez não seja aqui o símbolo mais importante. O timbre fundamental do tempo novo há de ser uma humanidade renovada a partir de dentro do próprio coração. Há de ser exatamente o crescimento em humanismo. Se formos mais humanos, o futuro será bem. Se formos mais humanos, o futuro será bem. Segunda ideia. E que garantias temos de que este futuro acontecerá? Temos a grande garantia de que Deus faz homem para transformar os homens. Isto é uma originalidade do cristianismo. Para todas, mas mesmo para todas as outras religiões existentes à face da Terra, dizer que Deus que encarna, toma o corpo humano é uma espécie de afronta. Não concebe, não pode admitir isto. Sim, porque fazer-se pessoa é limitar-se. É sofrer por estar muito tempo de pé, é ter necessidade de alimentar-se, é ter necessidade de descansar, é ter sono, é sofrer a doença. Então Deus limita-se a este ponto de sofrer como sofrem as pessoas humanas. Pois é, os outros nossos irmãos crentes das outras religiões não compreendem isto. E nós somos aqui a tónica central da nossa fé. Se Deus não se torna pessoa humana, rigorosamente, quase que não experimenta a nossa natureza. Mas tomou o Jesus Cristo. E, portanto, a nossa condição representa muito para mim. Sim, ao fazer-se pessoa no meio das pessoas, o Senhor mostra exatamente o que é o valor das pessoas. Caros cristãos, nos nossos círculos de relações, no sábado da família, o círculo mais íntimo, portanto, mais estruturante, mais fundamental. Mas também na relação com os vizinhos, no mundo do trabalho, com os camaradas, no caso dos militares, e, enfim, todas aquelas pessoas com quem nós entramos em contacto no dia a dia,
seja exatamente de promoção da dignidade humana a nossa atuação, porque é aí que nós damos corpo concreto a esta expressão da fé. Um Deus que se faz pessoa humana é exatamente para mostrar esta dignidade que tem de estar cada vez mais ressaltada. Finalmente, esta Diocese de Funchal, neste ano da Graça e da Misericórdia de 2015-2016, está a propor um tema, uma expressãozinha pequenina para cada dia destas missas do Papa e até ao fim do ano, ao ano civil. E, para hoje, começa com a primeira expressão da Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe da Misericórdia. Esta Rainha, sabemos quem é. Aquela que está ali, né, representada naquela imagem, exatamente entronizada com a coroa real, é a figura de Nossa Senhora. E esta expressão, Mãe da Misericórdia, também todos sabemos que é uma mãe, porque é uma boa mãe. E a misericórdia? Como sabem, o Papa Francisco declarou este ano pastoral, desde logo de dezembro, há poucos dias, desde a terça-feira passada, e até ao próximo ano, o ano da misericórdia. Que é isto de misericórdia? Para sintetizar de forma muito resumida, é uma palavra que vem do latim e tem duas componentes. Mísero, miserável, sabemos o que isso é, carente. E depois tem outra palavra, que pronto, não parece tão visível, mas está lá. É a palavra coração. Daí é que vem cor, corpus, é que vem cardiologia. Portanto, misericórdia é termos o coração junto, próximo, ao lado daquele que é carente. Misericórdia é fazermos nossas as dores, as provações, as necessidades do outro. Então, se alguém é misericordioso, é o nosso Deus, que vem ao nosso encontro para nos elevar. E na figura de Nossa Senhora, encontramos de facto a Mãe da Misericórdia, porque traz-nos o presente máximo que se podia dar. E o presente máximo é o próprio Filho dela, é o Filho de Deus. Ela é tanto misericordiosa para connosco, que sabendo as nossas necessidades, traz-nos então o máximo que nos podia dar, que é precisamente o salvo do mundo. E nós? Somos misericordiosos para connosco. O nosso coração deve ser transformado à base desta noção da misericórdia. Já chega de sociedades frias. Já chega de tentativas de organizar a sociedade de uma maneira racional, mas um racionalismo que não mexia com a coração humana. Agora é preciso pôr-nos mais coração na sociedade. A respeito do mundo da medicina, da saúde, havia um santo da Igreja que dizia assim: é preciso mais coração nessas mãos. É preciso dizer exatamente, apesar desta expressão, e dizer é preciso mais coração das nossas sociedades. Que então esta missa do parto nos leva exatamente também a este sentido da misericórdia, que depois pode exteriorizar-se em ternura, em afetividade, em simplicidade e simpatia. Já fora destas palavras, queria dizer a todos que hoje comemoramos 13 anos da fundação desta paróquia, de Nossa Senhora da Nazaré, ou melhor, da Igreja, enquanto tal. E, portanto, temos também presente este bem que chega até aos habitantes desta paróquia, por intermédio deste centro. Continuaremos a Eucaristia, então, nesta dimensão de quem reconhece a necessidade de transformar o mundo, da primeira ideia que lhes queria comunicar. Depois, esta transformação está garantida porque o grande agente está precisamente no nosso mundo, é a figura de Deus encarnado, de Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. E a terceira ideia, é preciso então levarmos mais misericórdia a este mundo que não pode sobreviver apenas pela racionalidade humana. A racionalidade é muito bonita, é montada, muito típica da nossa condição, mas não chega para a construção deste mundo novo. Além da racionalidade, é preciso muito coração. Estamos dispostos a levar esse coração ao mundo? Deus nos ajude.